pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Primeiramente, inscreva-se no nosso canal, ative o sininho para receber notificações dos nossos vídeos, que são vídeos muito interessantes, ok? Agora, vamos à nossa receita. Hoje, nós vamos fazer uma torta de biscoito maravilhosa. Quem nunca tem na lembrança aquela receita especial quando eu era criança? Essa é a minha preferida. É uma torta de biscoito maisena com creme branco e gelatina, que é uma maravilha. Vamos à nossa receita? Então, pessoal, para iniciar a nossa receita, nós vamos estar precisando de 400 gramas de biscoito maisena, 1 litro de leite, 2 caixinhas de 395 gramas de leite condensado. Vamos estar utilizando 200 gramas de creme de leite. Vamos utilizar 1 colher de sobremesa de essência de baunilha. Vamos estar utilizando 2 caixinhas de gelatina sabor morango. Também pode ser sabor de uva, é o sabor que você achar ideal para sua receita. E vamos estar utilizando 1 colher de amido de milho diluído em leite, ok? Então, para iniciar a nossa receita, vamos precisar de uma panela tamanho médio para colocar os nossos ingredientes para fazer o nosso creme branco. Vamos lá? Então, pessoal, iniciando a nossa receita, já acendi o fogo da nossa panela. Vamos colocar 1 litro de leite, ok? Aí nós vamos colocar todo o leite de uma vez só. Aqui eu tirei 100 ml para diluir a maisena. Agora vamos colocar todo o creme de leite. O leite condensado primeiro, pessoal, que eu errei aqui. Aproveitando todo o ingrediente. Como nós estamos utilizando 2 caixinhas de leite condensado, não é necessário adição de açúcar, ok? Então, 1 caixinha já está posicionada. Mais outra caixinha. Quando estiver pronta, é uma maravilha. Agora, pessoal, eu esqueci de um ingrediente especial na nossa receita. Precisamos também de 2 ovos passados em peneira. 2 gemas. Aqui vão as 2 gemas passadas em peneira. Aqui nós temos que ser bastante rápido para que ela não cozinhe, ok? Aqui a gente já começa a misturar, senão fica aqueles pedacinhos de gema junto ao creme, ok? Agora, pessoal, nós vamos deixar ferver bem. E quando tiver começando a dar o ponto, nós vamos acrescentar o creme de leite e vamos acrescentar também a baunilha e o amido de milho diluído em leite, ok? Vamos deixar aquecer bem. Agora, pessoal, o leite junto com o leite condensado e as 2 gemas peneiradas já estão cozidas. Observem a coloração do leite com a gema. Olha como que fica mais douradinha, fica maravilhosa.
Observe que o leite, como ele já está fervendo, nós vamos abaixar o nosso fogo, ok? Porque agora nós vamos acrescentar o creme de leite. Não é necessário ser um creme de leite fresco, creme de leite de boa qualidade de caixinha. Ok? Vamos misturar bem. Já podemos acrescentar a essência de baunilha, que dá um sabor especial à nossa receita. Já vamos acrescentar também o nosso amido de milho diluído em leite, ok? Que ele vai ajudar a dar a liga no nosso creme, ok? Vamos aumentar o fogo novamente e agora vamos mexer bem para não agarrar no fundo da panela e até dar o nosso ponto desejado, ok? Quando der o ponto desejado, eu mostro para vocês. Então, pessoal, observem que já está mais consistente o nosso creme branco. Agora nós vamos desligar nosso fogo e deixar o creme esfriar, porque ele vai pegando maior consistência. Observem que ele já está bem consistente. Aí quando ele esfriar, ele já vai estar no ponto de utilizarmos, ok? Enquanto isso, quando ele vai esfriando, nós vamos iniciar a nossa preparação da gelatina. Vamos lá? Então, pessoal, para preparar a nossa gelatina, eu já deixei em fogo alto aqui 500 ml de água. Por que 500 ml de água? Porque nós vamos estar utilizando dois pacotinhos de gelatina. Então é 250 ml por cada pacotinho. Então, ela já está fervendo. Nós já vamos diluir a nossa gelatina na água fervente. Vamos misturando bem. E quando observarmos que ela já está bem diluída, nós vamos acrescentar mais 500 ml de água fria. Aí nós vamos desligar o fogo e iniciar a montagem da nossa torta, que é uma maravilha. Já está bem dissolvida. Vamos acrescentar os outros 500 ml de água. Vamos misturar um pouquinho e já podemos desligar o nosso fogo. Vamos reservar e começar a montar a nossa receita, a nossa maravilhosa torta. Ok? Então vamos lá. Então, pessoal, agora vamos começar a montar a nossa torta. Vamos utilizar os nossos biscoitos. Vamos posicioná-los como a primeira camada. Ok? Aqui nós não vamos quebrar biscoito, senão fica muito farelento. Aí ele não fica aquele ponto de você tirar pedaços, entendeu? E saborear. Como que são duas partes, a gente parte no meio e acrescenta, ok? A gente vai arredando, vamos colocando biscoitos, vamos cobrir para não ficar nenhuma parte faltando biscoito. Não tem problema se ficar um em cima do outro, ok? Olha que maravilha, pessoal. Agora, o que que a gente já faz? Para que que serve a gelatina? Primeiramente, para umedecer os nossos biscoitos. Então vamos umedecer os nossos biscoitos. Olha aqui, ó.
e dá um sabor especial essa gelatina. Ó, não vamos deixar nenhum biscoito sem receber a nossa gelatina, porque ela fica bem úmida, bem macinha. Olha, pessoal, que maravilha! Aqui todos os biscoitos já foram umedecidos. Olha que maravilha! Agora observem, amor, vem cá e mostra aqui o creme. Olha como que ele ficou bem consistente depois de frio. Olha que maravilha! Agora vamos com uma camada de creme branco. Olha, pessoal. E esse ciclo que nós fizemos aqui de biscoito, gelatina e depois o creme branco, nós vamos repetindo. Ok? Até finalizar todos os ingredientes. Aí no final nós vamos colocar um coco ralado para enfeitar a nossa torta. Ok? Então vamos lá. Então, pessoal, finalizado a montagem da nossa torta. A última camada veio com requinte de coco ralado. Agora, opcional, nós vamos colocar fatias de morango enfeitando a nossa torta. Observem que elegância que vai ficando a nossa torta. Olha, pessoal, que maravilha! Aqui nós vamos partir aqui em duas, colocando aqui e colocando aqui. Agora nós vamos levar para a geladeira. Vamos deixar gelando durante umas 3 horas, para quando estiver bem firminha, nós degustarmos essa belezura, essa gostosura de receita. Ok? Vamos lá. Então, pessoal, depois de 2 horas de geladeira, a nossa torta ficou pronta. Agora é hora de partirmos e degustarmos essa maravilhosa torta. Ela ficou bem cremosa. Observem. Agora vamos tirar um pedaço. Creme. Agora é degustarmos essa maravilha. Observe um biscoito molhadinho. Bom apetite. Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? Essa torta de biscoito, ela é maravilhosa, ela é divina. E vale salientar que é uma receita barata. Com R$ 16 você faz uma receita maravilhosa dessa, ok? E não deixe de nos curtir no Facebook, no Instagram, no Twitter, ok? E fiquem cozinhando com Moretti.